Mano, sabe aquela. Pra quem assiste aquele desenho lá dos Jovens Titãs em Ação, eu tô com aquela música do Cyborg na cabeça, que ele fica cantando um episódio, que ele fica cantando o episódio inteiro a música. Aquela, eu te vi lá no canto da sala, seu nome eu queria saber. Eu tô com essa porra dessa música na cabeça, eu não saio, velho. O dia inteiro eu tô cantando essa porra. Eita. Ai, ai, ai. Calma aí, mano. Meu FPS vai matar meu computador antes de me matar de verdade. Que isso, gente? Não tem dano nada, velho. Que bicho foda, velho. É da hora mesmo, hein? Esse é da hora, velho. Tomazinha já foi. Precisava dessa asa aqui, mano. Não da cara dele, precisava da asa, mas beleza. Costinha, estratégia do Costinha, vamos lá. Nunca falhou, nunca me abandonou essas técnicas. Passada por gerações de Zangs. Zangs e zangas. E tome, tome. Não cai não, velho. Puta, para de. Ah, não. Aí o bicho vai me derrubar. Derrubado é foda. Sai da tempestade, velho. Obrigado por me jogar de volta. Eu tenho um pulo igual do outro cara que eu esqueci o nome, que eu morri muito ontem. Como é que eu tô no momento pinball, gente? Porque no momento pinball é sagrado. Que isso, mano? Tem um tornado aqui ainda? Porra! Mas aí também é difícil, né, velho? Então tá bom. Calma, tô aprendendo, gente. Tenha paciência. A estornada dele dura muito, velho. Já tem dois em campo. Oxi, não.
derrubou sem nem dar dano, velho. Ah, atrapalhou a estratégia do Costinho. Costinha, costinha, costinha. Ixi, bicho, quer nem brincar, mano. Assim. Você condena todos nós com esse pulo. Queria até aí. Temos lugar só pra lá? Não tem sim, vou aqui embaixo. Se tiver lugar pra pular, eu tô bem. Cacete, que ventinho forte, mano. Até parece que eu precisava ter resistência a vento, né? Falado aí. Brigar bem longe desse tornado aí pra não esbarrar neles. Dele de boa. A asa dele é dura pra caralho, cara. Tem que ser realmente na cara pra bater. Cara do rabo. Caí. Ai. Vou pro tornado. Que isso, velho. Só? Beleza, que pegou essa mordida, viu?
Nada, ele saiu, vamos voltar pra cá. Cai com a arma embanhada e eu levo ela do chão com a arma na mão. Só pra preparar a minha animação de poção. Tornado. Dois tornados no mesmo lugar, velho. Definitivamente não vamos ali. Deve ter uma armadilha nesses cristais que eu ainda não aprendi a ativar, velho. Tipo essa. Tá. Então. Essa aqui também é uma. Improvise, adapt, overcome. Tem cara que é, tá atravessado. Não? Ok. Ele veio pra cá, porque tava em direto do tornado. É. É meio difícil subir nela. Acho que é porque a asa, como não dá pra bater nela direito, se eu agarrar a asa, ele me joga pra fora do machado. É, o rabo não tira. Agora eu tomei dano, mas não foi insta igual a asa. Tô tendo uma certa dificuldade aqui pra bater, não vou mentir não. Esse ventinho que ele fica embaixo aí atrapalha, velho. Olha lá. Feliz é aquele que usa armas de longo alcance nessa altura. Depois que ele faz o tornado, o vento sai ou continua? É, continua. E como que eu deveria bater nele, jogo? Vou matar assim, de um em um.
Ah, mas tá tranquilo, dá pra lutar. Obviamente, com o equipamento certo é sempre mais fácil. Deixar a fiação no máximo aqui, né? Agora você fala isso, meu filho? Stupidity is not something I tolerate. If there's anything that you do tolerate, we got it loud and clear. Vem comigo embaixo do tornado. Nossa, aí eu vou ficar sem espaço aqui, amigo. Calma aí. É, não tem como eu passar ali. Mais um tornado, mesmo lugar. Ele realmente não quer que eu vá ali. Aí é bom, né? Aí ele sai pra se curar agora. Passei pela beirola. Oxi, cansei do que, mano? Que isso, Super Saiyajin? Reage? Oxi! O cara full stamina morrendo. Ih, eu não usei minha estratégia até agora aqui, né, velho? Bomba. Bomba. Agora ele está ferrado. Tome daninho de bomba. Fica esperto. Não consigo andar, velho. Eu não tenho lampejo.
tipo, sem nada de material. Mas na falta de lampejo, a gente usa as coisas naturais do mapa. Deixa eu ver esse carinha aqui. Eita, pô, eu achei que ele tinha passado, tá procurando. Você. Ai, meu Deus do céu, eu só quero apertar aqui. Pronto. Perdi toda a oportunidade pra figurar só. Jogo aqui com uma build que você joga aqui em Dark Souls é uma delícia. Aumenta a velocidade de rolamento, levanta mais rápido do chão, que é ridículo ter que ficar com o chão. Aí é foda, velho. Quem é que briga desse jeito? Deve ser muito melhor que qualquer resistência, deve jogar essa. Tá nem perto de matar ele ainda, eu já dei mais de 2 mil de dano, facilmente. Esquivar é esquiva, né, velho? Mas a hitbox é Dark Souls 2. Acabou todas as minhas poções. Rugidos, cara, sério, eu vou fazer uma build de imune a rugido, rolamento aumentado e estamina aumentada, né? Eu juro que eu vou fazer isso. Porque, meu Deus do céu, esse rugido é ridículo, velho. O cara já matou sei lá quantos dragão, quantos monstros, e qualquer gritinho, estou assustado, estou com medo. Matar eles usando sátiros. Esse não é o nível de respeito que eu tenho pelo dragão ancião. A situação é tensa e dramática, meus amigos. Amigo, você não morre, não? És imortal? Recupera a vida? Qual é que é a gameplay de sua parte? Tô tentando entender, velho. Aquele pouso está do lado do tornado.
Sai de perto! Armadilha já era. Top 10 brigas dos animes, é. Até chegar lá ele tá full life, mano. Meu Deus do céu, quanto mais tem que subir? Beleza, mas é isso que eu queria que você fizesse mesmo, certinho. Sim, tô treinado no único ponto que a gente pode brigar. Nossa, agora ficou bom aqui, hein? Certamente ficaria invisível se ficar parado aqui. Tá jogando o jogo vivo dele, não vou botar em cima, deixa ele brincar. Ele não quer jogar comigo. Ei, tem três tornados só ali em cima, que porra é essa? Vou ficar aqui tipo adjuvante, velho. Achei que a briga era comigo, mano. Pronto, morri. Ah, cara, na moral, não vou ficar brincando assim de ficar pulando e voltando na porra desse pilar, não. Vai tomar. Chatice do caralho, velho.
Beleza, morri. Jogou 100% dentro do tornado. Que personagem morto que eu tenho, né, velho? Meu Deus, você fica 5 minutos sem comer, o cara simplesmente vira sedentário, velho. Tá, não, sem comida, tá maluco, velho. Faço qualquer coisa, acaba estamina. Tem poção, então que se foda. Agora vai ter se curado 100%. Mano, tem tornado porque o bicho tá dormindo. Acorda, filho de uma puta. Pera aí. Aí ele me deixou andar, velho. Ai, que chato, velho. Eu não vou morrer de novo aqui não, mano. Você desce aqui? Desce nada, né? Até esse momento do jogo todo bicho seguia se você pular de um lugar alto, mas agora aparentemente não, né? Esse é especial. Ah, cansei já, mano, na moral. Nossa, cara. O bicho não rastreia, tem que adivinhar como é que eu chego lá agora. Ia descer ele ali, usar os sapinhos pra dar dano. Mas agora, foda-se. Oh, muito da hora. Nossa, estou pulando de alegria por brigar com esse bicho. Realmente sim, muito prazeroso. Sei lá, mas eu, assim, ao mesmo tempo eu gosto muito do Monster Hunter pelo sistema de combate dele, que eu acho muito legal. Eu odeio tanta coisa desse jogo, cara, que eu não sei, eu acho que eu mais odeio ele do que eu gosto. Eu só tô zerando mesmo porque eu prometi que eu ia zerar, porque senão. Eu não jogaria solo, se eu estivesse jogando sozinho assim em casa, ah mano, sinceramente, foda-se. Eu vou jogar Shadow of the Colossus de novo, mas não vou jogar esse final.
sempre eu fico subindo ele também, né, velho? Que acaba comprometendo toda a minha estratégia. Agora eu vou morrer sem conseguir. Eu morri de susto, né? Porque ele não tava dando investida, ele não tava dando patada, não tava dando cabeçada, foi susto. Chatice absurda, mano. De batalha que não leva pra nada. Dark Souls é assim. Tá, né? Dada a situação que a gente se encontra, eu não vou atrás desse bicho mais não, porque eu vou ter que aparentemente mais 10 horas de farm pra fazer alguma coisa. Vamos no Ermo ser a bagulho. Você é louco, 40 minutos de batalha que não leva a lugar nenhum, eu não vou fazer isso de novo não. Só pra gente matar tudo aqui, eu vou disparar SOS. Enquanto eu caço as do bicho, a gente mata tudo. E vamos pegar recurso, que eu tô sem nada. Ele falou para eu ir nas regiões áridas para achar o rastro. Achei o barrote. Cadê pegar as antigas? This must be from the Elder Dragon the Huntsman told us about. Lá vem o Penetra. Sempre ele. Sorrateiro como sempre. Simplesmente entra na batalha, solta explosivo, explode tudo, grita, vai embora e não dá explicação nenhuma.
Esse é o nosso querido Bell. É Bell, né? Fui lá, explodi tudo e é isso. Não preciso dar mais satisfações. Tá em fúria, amiguinho. Esse bicho tem lágrima de serpe, nem uma serpe ele é. Mancadinho já. Capturar ele, voltar lá, pegar outra armadilha. E acho que vou passar do Bell depois. Ah, não faz comigo não, mano. Vem logo pra cá, vai. Começou a gracinha. É só vir pra cá, amigo. Esquece esse gato, mano. Fica aí sozinho, mano. Pegar item. Liberar slot aqui. Inclusive, uma coisa que eu também não entendo desse jogo é por que eu não posso pegar 2 lotes de erva, né? Eu posso pegar 10. Besteira.
no Bell agora, hein? Base, eu não sei se chama de Bell. Bell é Beelzebub, da Ragnarok. Bezel. É, se eu vou fazer arma, não sei, mas como eu tô tendo que fazer expedição de qualquer forma, eu vou matar tudo que tá no caminho, velho. Ah, cara, você pode mandar, mas eu não vou prometer que eu vou jogar ele em seguida disso aqui, porque eu não vou aguentar. Nunca. Serinha. Nem soltou nada, só apareceu o negócio do meu pé. Tem outro? Como que você... Eu tô vindo outra asa. A gente tinha dois, eu tava em choque já. Ah, a pedra não atordou. Que nada, pô, o jogo não deixa. Toda hora tem que parar pra farmar alguma coisa, senão não consigo matar o bicho. Boa noite. Eu tô nos três lá que aparece. Eu quase matei o da hora, eu acho. Uma coisa da hora, e os outros eu não vi ainda. Eu tô na caça do ancião dessa região aqui.
Aí, como eu tô fazendo expedição, eu tô aproveitando pra matar tudo que tá aí no mapa. É, mas depois tem DLC, né, velho? E toma ele mais sei lá quantos bichos. Ih, o diabo apareceu. Tudo lá o que aqui, mano? Segundo andar. Também um bicho escandaloso desse, é lógico que o diabo vai aparecer, né? Não é longo mesmo não, mano. É só que você tem que ficar agradando muita coisa. Isso que prolonga ele. O cara cancelou minha poção. Sério, eu vou fazer uma build de mulher grito. Toda hora eu perco o time de alguma coisa porque eu tô tomando grito. Toda fucking hora. Esse rabo aí eu nem queria mais não, mano. Deixa quieto, pode ficar com essa porra aí. Foda-se. Ah, toma no cu, mano. Tô puto já. Pegar especial de Diablo aí. Fugido, mano. Mano, eu vou agredir alguém.
meter a fuga. Ai meu Deus do céu, né? Mano, não vou matar esse bicho agora não, velho. Tô na caça do outro, velho. Questão de honra. É, o Basel é isso aí, é um bombardeio automático. Será que o rabo do bicho já desapareceu aqui? Isso com uma carapaça. Cara, acho difícil esse bicho ser meu melhor amigo, mano. Não parece muito amigável, não. Voltar no acampamento ali que eu preciso pegar mais armadilha de choque. Esse Devil Ho eu não vi ele ainda. Eu falei com os carinhas sobre ele, mas eu não cheguei a ver ele. Acho que Diablo agora, né? Diablo vale mais. Você tá no Hatch, meu Deus? Segundo Diablo. Se tiver coisa pra capturar, captura aí, por favor. Agora os dois estão juntos lá. É, acho que todo bicho quando lança é o terror, né, velho? Porque tem que aprender o padrão do bicho, caramba, 4, ver se sua arma é boa pra ele. Monster Hunter tem tipo um New Game Plus, igual Dark Souls, que você pode jogar com todas as armas que você já tem liberada. Deve ser bem mais satisfatório. Já que você não tem que ficar sofrendo. Achei que era o rabo dele, né? Tipo um bicho que foi pego ali.
Pô, cadê? Vamos? Rabado sendo levantado. O rabinho dele tá quase, hein? Mas eu já tô na parte avançada do jogo, tô farmando pra matar o Elder Dragon, velho. Na verdade, eu tô procurando o Elder Dragon pra depois matar ele. É mais importante. Eu tô com a armadura do Rathalos Plus já. Já brigamos com o Nerd Gigante. Até a arma do Matheus tá misturando agora. Aí tá difícil. Chega, ele está acabado. Sim, eu tô com o negócio aqui. Vou pegar mais armadilha que eu vou caçar uns rastros ali, mas se aparecer mais alguma coisa a gente mata. Porque por enquanto acho que não tem nada. Apareceu o quê? Ah, então. Vai lá que eu já vou. Pra mim, só tá o diabo ainda. Que apareceu aí no seu radar? Relíquia de Gagos, o bicho do pântano. Ah, tá, isso aqui.
Ah, eu também tô precisando coisa dele. Fazer arma de água. Como você é feio. Meu Deus do céu, como é que você vai? Tem que estar caindo na água, não dá nem pra ver, mano. É, acho que a gente se empolgou um pouco isso aqui. Aí tá bom. Temos agora um ratá. Não, um ratá não. Dois ratos, é um rosa e um verde. Vamos no rosa. Tá na frente aí, meu. Só vou fazer eu matar vocês, né? Aí ele.
E é pior que pior, filho. Rinha de fêmea! Tá autorizado, chat? Rinha de fêmea? Duas ADM da Choquei se encontrando agora. Verdinho se foi, ficou rosa. No Monster Hunter Wild vai ser mais uma pegada de sobrevivência. Ah, faz sentido, né, velho? É meio estranho o negócio de você só vai no mapa matar o bicho e volta pra base depois e repete quando sai, sei lá. Acho que sobrevivência combina mais. Eu tenho aqui a armadilha. Eu não tenho nem nada do resto, mas a armadilha não falta mais no meu jogo. O rabinho tinha que tirar, hein, velho. Ah. Teria sido épico. Se quiser ir batendo no verde lá, vou lá capturar isso daí.
Então o Rise é tipo um Devil May Cry mesmo, já que joguei da Capcom, né? Amigo, esse não é o que a gente tá caçando, não. Pode ir pro próximo. I am the storm that is approaching, provoking black clouds in isolation. Foi só um? Na verdade, deixa ela pegar a armadilha, né? Pior que eu já matei tanto bicho e ainda não peguei piso suficiente para pro Elder Dragon. Do Basel era explosivo, né? E barrote atordoamento. Pô, custava nada colocar o gatinho na montaria também, né, velho? Vem com o olho atrás. Cara, arranquei o cravo do bicho. Olha isso aqui, ó. Ele abriu o bocão e meti a espada, mano. Putz. Acho que a gente vai se empolgar de novo aqui, hein? Melhor dar uma segurada. Vamos ver como é que tá a situação do bicho. É, a gente ia matar o bicho. Mais alguma coisa no radar aí pra gente caçar? Que rastro do bicho que eu preciso, eu não acho. Diablos. Não, acho que esse é o rastro que tava antes. Né?
Peraí, arranhões antigos onde? Ah, não era esse. Vamos. Enquanto eu não achar o rastro que eu preciso do dragão ancião, eu vou ficar nesse mapa aqui, velho. Só terminar de capturar o bicho lá que eu parei de pegar o rastro e esqueci do bicho. Ryze, você monta no seu cachorro? Escravidão máxima, né? Parece que agora apareceu pra mim o rastro desconhecido. Agora sim. Diabo, você tem alguém na sua casa lá, mano. Se fosse você, ela olhar comigo. Que porra é isso, mano? Diablos Negra. Faz sentido. Olha os rolês errados que o Matheus quer me mandar. Tá com arma de lei, Matheus, que eu não peguei não. Senão eu vou lá pegar. Por favor, Diablo. Obrigado por esperar. Oh.
Porra, eu falei duas vezes e o bicho não vinha, velho. Carinha, por favor. Ah, foi uma parede errada. Uma parede atrás dela, mano. Sumiu. Nossa, onde que foi esse diabo? Foi papá. Que isso, velho? Ô louco, tirou mó vida o bagulho, mano. Ó, pra dar que tá aqui, eu pegar a armadilha. É, percebi. Assim, não que eu já não sabia que o do diabos era, mas. Foi um pouquinho além, né? Mais fácil falar do que fazer, quebrar o chifre. E chegou outro barrote no mapa. Mano, não tem rastro do bicho que eu quero caçar, né, velho? Simplesmente sumiu. Ainda bem que não foi mim que eu tava atordoado. Pô, com essa arma que seu gato tá usando, Matheus, compensa até você fazer aquele set do... Assim, não, agora você vai fazer o jogo, né? Aí com essa arma aí você faz aquele set que aumenta o dano do gato. Nossa, deve ficar ridículo esse canhão aí.
Opa. Esse é do barrote. Não, imagino que tenha mesmo, porque é muito forte essa arma aí do gatinho, velho. E acho que aumenta 25% o set todo, né? Vamos ver assim. É coisa pra caralho, velho. Aguenta, pior ainda. Não sei se dá pra capturar, porque o bicho saiu e estava mancando. Cansei. Simplesmente o personagem mais sedentário do mundo. Ai, deuses. Como é que ele cansa com a estamina cheia, velho? Agora vai. Eu tenho carta pra dirigir esse bicho aqui não, mano. Aê, saiu a minha. Não tá bom de capturar essa porra, não? Será? Ah, agora tá. Vou chegar primeiro. Tá
tá. E lá vamos nós. Olha, eu tô sem armadilha agora, viu, Matheus? Se der pra capturar, pode ir. Tipo, eu tenho armadilha, mas eu já gastei no outro. Só tem que ir lá pegar. Pelo queimado antigo. O bicho próximo será de fogo. Já tem um bicho do vento. Calma aí que eu peguei um rastro bom aqui agora, hein? Eu acho. Não, voltou pro barrote. Esquece o barrote, pô, vai pra cima do outro. O bicho tá bêbado. Tava num rastro mó bom. Ali, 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 ali. Tá nervoso ali. Agora chegou um pouquinho e pouquinho no mapa. Tô tonto. Ai, cara, atordoamento e rugida são assim, as piores coisas do mundo nesse jogo, velho. Porque você só tem que aceitar a morte, você não tem o que fazer. Difícil. Ah, amiguinho, mete o pé. Vou matar só mais esse diabo aí, vou terminar o rastro e vou dormir. Mas o diabo pode retornar da expedição se quiser. Ou eu não sei se eu tenho que puxar pra você voltar, mas. Só vou mandar esse diabo aí e fechar o rastro. Que já tá tarde pra mim. Vou fazer umas coisinhas antes de dormir aqui também, senão eu segurar até meia-noite. É que o único tempo do dia que eu tenho que fazer coisa aqui em casa é quando eu volto do trabalho. De manhã, tá. Opa. Um passaralho, outra. Pera, tem outro diabo? Ah não, até o balde.
Ah, agora tem armadilha, eu peguei um inseto pra fazer. Todo dia tem uma merda. O diabo deixa ela alocado daqui a pouco morto. Ou não, né? Porque esse aqui tá meio difícil pra mim. O bicho tá com capeta no corpo, velho. Minha personagem tá sedentária pra caralho. E aí, Alfaiate, boa noite, tudo bem? Meu amigo, eu tô falando, esse bicho tá demoniado, cara. Cara, o Warhammer tá de férias no momento. A última campanha que eu tava jogando não tava crashando, aí eu decidi tirar férias da DLC. Passei muito estresse. Esse bicho me odeia, velho. Que é isso, cara? O bicho simplesmente falou assim: mano, hoje você tá fudido, meu parceiro. Você especialmente. O diabo vai conseguir fugir, hein? Ah, capturou, boa. Tá, só vou terminar de pegar o Husk agora. Deve ter mais por aqui. Eu vi que tava descendo lá pra caverna do diabo o Husk. Deixa eu ver se eu acho lá, agora que não tem bicho. Aí eu já vou voltar da expedição. Aqui. Acho que é saindo da caverna, que não tem nada. Só tinha aparecido alguma coisa. Tinha uma patinha aqui e uma patinha aqui no começo. Cadê o bagulho?
Pra cá, talvez, alguma coisa? Falta tipo uma evidência. Duas no máximo. Agora acho que não vale mesmo não, Matheus. Eu falei mais realmente nessa parte do jogo que eu tô assim. Não sei quando você pegou esse canhão. Eu tô vendo que esse cara tá dando bastante dano. Já dá. That's enough evidence of the Elder Dragon in the waste. Let's go Bravo. Tell the ecological research people. Isso aqui rendeu, hein? Nossa, quanta coisa.